Oi, gente, voltei. Vou fazer tapioca na sanduicheira recheada. A tapioca já sai recheada da sanduicheira, tá? Eu vou mostrar para vocês como eu faço. Eu tô usando aqui essa goma hidratada, essa tapioca aqui, ó. Ela já vem hidratada no pontinho de usar, tá? É só colocar o sal e pronto. E já tá prontinho. A minha sanduicheira já tá aquecida. Tem que colocar para aquecer, tá? E é bem simples, bem fácil mesmo. É só pegar e colocar a goma e espalhar bem. Espalhou bem, aperta um pouquinho assim, tá? Só um pouquinho mesmo. E agora eu vou colocar o meu recheio de presunto, tá? Eu peguei a fatia de presunto, dobrei assim e vou colocar aqui. Vou colocar outra fatia também. E agora eu vou cobrir com a tapioca por cima, tá? Gente, para vocês que são novos, que estão chegando agora no canal, não se esqueça de se inscrever, ativar o sininho para vocês receberem as notificações de cada vídeo que eu colocar, porque se não ativar o sininho, não tem como chegar as notificações do YouTube para vocês. Por isso tem que ativar o sininho, tá? Depois que colocou assim por cima, aperta novamente, tá? Faz isso. Cobre todo o recheio. É só fazer isso. É bem simples, bem fácil mesmo. Pronto. Preencheu tudo aqui. É só pegar e fechar a sanduicheira. Vou esperar aqui uns 6 minutinhos. Daqui a pouquinho eu volto para mostrar prontinho para vocês. Já ficou pronta. Olha só, gente, que delícia! Tá bem quente. Eu vou pegar aqui com cuidado, vou colocar aqui no prato e vou abrir para vocês verem. Olha só como ela fica. Que delícia! Ui, tá quente. Agora eu vou abrir aqui para vocês verem como fica, tá? Já sai recheada da sanduicheira. Olha só, gente, que delícia! Ainda tá bem quente. Ó. Fica deliciosa, gente. Muito saborosa. Bom demais mesmo. Com um cafezinho, olha só como ela fica, tá? Ela não fica seca, fica muito gostosa. Se vocês gostarem do vídeo, vocês não esquecem de dar um joinha e se inscrever no meu canal. E não esquece de ativar o sininho para receber as notificações de cada vídeo que eu colocar. E compartilhar também, tá, gente? Tchau! Até o próximo vídeo!